Salve, salve galera, eu sou o Bel, aqui na Queda, de São Paulo, Centro Nacional do Paraquedismo. Hoje, quinta-feira, o dia tá maneiro, feriadão. E eu vou levar esse brother aqui, ó, pra dar um rolê ali em cima, que é o... Salve, Eric. Eric, bate aí, molecão. Demorou, vamos por cima. Diz aí, de quem tem ideia de maluco? A ideia é dois, né? Dois loucos, mano. Achei que ela não ia aceitar, não, que ela é meio medrosa aqui, na verdade. Eu comecei a cara dela de vez. Vamos lá, essa aqui é a... Maiara. Ah, só uma cara de vida, né? Tá em choque. Valeu, casal. Chegou a hora. Vem comigo aqui, ó. Vamos lá, fica a câmera errada, olhando pra câmera, aí. Já tá na pontinha do banco ali, ó. Is to fly over the rainbow so high, and my dream is to fly over the rainbow so high. And every day of the week we party up in the club, loving them bottles up. And every night we raise them bottles up so high. Chilling like a villain, diabolical and bunny. On that robot fashion, police get up off me. Skinny jeans is off the scene, them 5x4s are costly. Lady in Balenciaga, skin the color toffee. Chillin' in my man loft, you can call me Lofty. And it's on to the next one, like the cat from Marcy. I'm so steppy, I'm spot with it. E aí, Eric, e aí, como foi? Muito louco, a experiência mais foda vai da minha vida. Só um dia pra gente pisar. Olha só, prazer mesmo soltar contigo. Prazer foi meu, mano. Seja bem-vindo aqui a Queda Livre, vou moleque. Voltar, mas, gente, pode deixar. Vai bater os pneus de muitos, né? Fala com a mulher aí, vai. Falou. É isso aí, casal, valeu. Aí, olha os dois pra cá, olha aqui pra foto. Valeu, parabéns. Obrigado. Não tem nem como explicar o que que tu sente lá em cima, lá na hora que tu tá soltando. É maravilhoso e eu pularia de novo. Não sei como é que eu fui disparar aqui, não. Quando me falaram, eu fiquei com o pé atrás, pensando, não posso ir. É muita adrenalina pra mim.